galera, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. Dessa vez eu vou aqui com o Rafe. Mano, um killer que eu trago muito raramente aqui no canal também. É um killer que eu gosto, eu tenho gostado muito de jogar com ele ultimamente. É um killer bem divertido, é bem fraco. Basicamente o poder dele é tu ficar invisível. Mas tem várias addons breaks que tu pode combar com esse poder dele, que pode ficar muito divertido de jogar e bem forte, inclusive. Enfim, eu tô aqui com essa build, que a build é bem diferenciada, que eu nunca trouxe aqui pro canal, de verdade. Essa build aqui é bem legal, tá bom? Eu tive uma ideia pra esse vídeo, tá bom? Que é você basicamente ficar rápido pra Jojoba, meu irmão. Tipo, tu fica muito rápido, de verdade. E essa build consiste no Play with your food, que quando eu acho a obsessão e eu entro chase com ela. Quando eu saio da chase, eu ganho uma stack. Aí eu vou lá. Vou na chase, aí no total de 3 stacks, tá ligado? Então quanto mais stacks eu vou ganhando, mais rápido eu fico, tá ligado? Mas quando eu dou um hit em alguém, eu perco uma stack, tá ligado? Então, né? Também não é tão forte isso, eu vou perder stack caso eu bata em alguém, né? E pra eu ganhar a partida eu tenho que bater nas pessoas. Só se eu ficar dando cash eternamente, mas isso é muito raro de acontecer, quase impossível. Então, esse perkzinho é bem... Eu já vou explicar pra você por que eu tô usando isso. Aqui eu vou com Brutal Strength, pra poder chutar paletes mais rápido e geradores também 20% mais rápido, tá bom? Então, é basicamente porque ele é um killer bem fraquinho, então eu acho bem interessante você conseguir quebrar a palete mais rápido. Aqui eu vou com Nemesis, que, mano, esse perk é o seguinte. Quando eu sou stunado ou cegado por algum survival, esse survival que fez essa ação vira a obsessão. Então, é porque eu preciso de obsessão nessa partida, porque caso eu consiga matar a obsessão, eu vou precisar de obsessão. Então é só eu tomar algum blind ou ser stunado que a obsessão vai voltar pra partida. Não vai ser mais a pessoa morta, a obsessão, tá ligado? Vai ser alguém que tá na partida. Então, eu tô usando esse perk pra poder nunca perder a obsessão, porque vocês vão explicar, eu vou explicar pra vocês o porquê que eu tô usando isso, velho. E aqui eu vou com Bambuza pra poder pular a janela mais rápido e ela ficar bloqueada por 16 segundos. Aqui eu vou com Windstorm Bloody, que é o seguinte. Quando eu tô invisível, eu fico muito, muito rápido. Tipo, rápido ao extremo, de verdade. Mas quando eu não tô invisível, eu fico um pouquinho mais lento, mas é bem pouquinho mesmo, de verdade. Então não tá nem pra reparar direito. E aqui eu vou com Windstorm White, que é o seguinte. É a mesma coisa que o roxo, só que, mano, eu combando esses dois addons com Play... Não, vem comigo, velho. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Eu combando esses dois addons com Play with Your Food, meu amigo, eu fico com 190% de velocidade. Eu basicamente vou, eu viro um trem bala, tá ligado? É muito divertido jogar com isso, vocês vão ver. Trouxe duas partidas bem legais pra vocês, de verdade, mano. Então é isso, gente. Bora para as partidas. Ok, bora lá. Bora lá, mano. Caiu essa bosta desse mapa que eu odeio. Meu Deus, que mapa chato de jogar. Mas ok, né? Dei um rage aqui, mano. Ah, fiquei bolado, tá ligado? Eu não gosto desse mapa. Mas a vida tem dessa, né, mano? Pode ser que com essa build dê muito certo, velho. A questão é que, tipo, o Rafe é um killer bem fraco, tá ligado? Tipo, ele é bem fraquinho. Arém. Já conseguimos pegar ela aqui. Agora vamos pular aqui mesmo. Dá uma demoradinha aqui. Beleza. Aqui ela vai ter que gastar cheque, senão ela vai cair, velho. Ela vai ter que gastar cheque, não vai ter como. Não vai ter como, velho. Arém. Beleza, amiguinha, cadê? Não vale muito a pena ficar nela, pra ser sincero. But ela caiu no bait aqui, só se tiver dead hard. Ok, conseguimos baitar ela aqui. Very nice, mano. Muito bom, de verdade. Ok, vai. Vamos pegar ela então. E vamos botar nesse ganchinho aqui mesmo. Vamos ver se a gente acha obsessão pra fazer o bagulho, tá ligado? As stacks, é bem legal, mano. Vamos lá, vai. Tamo sem barbecue, nós vamos ter que ir procurando mesmo. É a vida, né, mano? É a vida. Mas eu presumo que estejam pra cá. Em algum gerador. Naquele lá, provavelmente, ó, pode até estar acabando, né? Então naquele aqui. Eu sabia que ia estar acabando algum. Porque geralmente nascem dois perto de um lugar do mapa. E a essa altura, já provavelmente já teriam acabado mesmo. Ok, vai. Tamo rápido pra geleca. Pra geleca. Inventei agora essa palavra, mano. Ok, ela é a obsessão. Ok. Agora, pega a stackzinha. Beleza, dá uma esperadinha como quem não quer nada. Beleza, mano. Aqui, agora, ativa o bagulho. Mais uma stackzinha. Beleza, amiga. Você achou que eu ia te derrubar? Tu acha mesmo que eu vou te derrubar assim, como quem não quer nada? É isso, então. Vem cá, amiga. Agora sim eu vou te derrubar. Ó, se liga. Eu vou te derrubar agora, hein. Mentira, eu não vou derrubar nada. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar mais uma stack. E agora ela achou que eu tô farmando, mas eu não tô farmando, na verdade, eu só vou derrubar ela agora. Beleza, amiguinha, beleza, é isso, mano. Só queria pegar mais uma stack pelo menos, tá ligado? Meu Deus, será que tem alguém aqui? Não, tem ninguém pra salvar, não tá safe. Mas eu acho que tinha, velho. Ouvi alguma coisa, não, enfim. Ok.
Eles ficaram lá se rilando provavelmente, vamos ver. Bom, a mina se rilou, não sei se eles ficaram embaixo do gancho, mas ficaram por aqui. Só nós ouvir, ó. O cara correndo pra caralho. Olha, olha como é que a gente tá rápido. Meu Deus, olha isso, velho. Meu Deus, olha isso, velho. Meu Deus. Alright. Consegui, mas será que a gente volta lá pra brincar? Ah, vamos voltar lá, só pra brincar, vai. Cadê? Não, ninguém veio salvar, então vamos nele mesmo, vai. A gente é rápido pra jogar, a gente chega nele rapidinho. Só saber pra onde ele foi direito. Olha, ele tá bem aqui, ó. Hello, amiguinho. Eu tô... olha o quão rápido eu tô, velho. Olha isso, com uma stack só. Amanhã com três. Se ligam, vocês vão ver, velho. Vocês vão ver, mano. Não, tem BR. Aqui. Very nice, mano. Pega ele aqui então. Beleza, mano. Bota ele aqui, agora a gente volta lá no, na Cloud 10 pra pegar mais stack, tá ligado? E caso alguém stun, a gente tem que prestar atenção nisso. Alguém stunar e volta a obsessão. Esse bagulho pra obsessão morrer é pra nunca perder a obsessão, tá ligado? Pra tipo, se a obsessão morrer, é só tomar um stun que a obsessão volta, tá ligado? Beleza, amiguinha. Agora eu vou voltar lá de novo. Nem vou ficar nela. Vou dar uma voltadinha aqui e ver se tem gente nesse gerador. Ó, oh, tem mesmo. Bloqueamos ela. Bloqueamos, querida. Eu ouvi ela fazendo, mano. Aqui, ó. Aqui já vai ser uma stack já. Que delícia. Chuta essa catapemba aqui. Agora a Claudetinha, ó. Estão os dois ali, ó. Agora vamos pegar mais stack aí e a gente vai nos dois. Pera aí. Vem cá, amiguinha. Agora ela já entendeu o que eu tô fazendo na build já. Ela não tá nem mais confiando em mim, não. Agora vamos pegar de novo. Beleza. A gente tá muito rápido, se liga, velho. Eu poderia ter batido nela, mas eu não queria arriscar a risco, tá ligado? Não, eu quero dar um catch nela, vamos ver se a gente consegue. Não sei. Será que ela vai dar de cara com a gente? Ou ela ficou aqui mesmo? Ficou aqui mesmo, que delícia. Calma, vai pra palha. Vai. Perfeito, que a gente não perde stack, tá vendo? Que delícia, mano. Ok, vai, eu boto ela aqui. Alright. Agora corre naquele gerador lá. Olha como é que a gente tá rápido, mano. A gente corre realmente, a gente voa no gerador, né? É, tamo aqui, vamos acabar. Só que eu vou prender ele. Ah, não consegui. Brá, droga. Mas chegamos bem rápido, tá safe, velho. Quase que a gente conseguiu ainda. Beleza. Agora corre nele de novo, a gente voa no cara. Tem a janela, ele vai pular aqui provavelmente. Pulou mesmo. Que delícia. Aqui tem pares? Tem, que droga, velho. Bom, a gente quebra aqui, tá safe. Quebra bem rapidinho com o nosso perkzinho, né, velho? Agora já fica invisível de novo pra correr aqui, ó. E aquele cara não tem o que ele fazer aqui, mano. O cara tá indo pro nada. Dá de rata, né? Biari. Agora vamos ter um ganchinho aqui por perto logo. Tem. Aqui. Nice. Adoro quando tem ganchinho perto, velho. Odeio quando tá longe. Também quem gosta, né? Ah, legal, tem um gancho longe. Que legal. Não, ninguém gosta também, né? A lenda. Ok, vai. Ó, o gancho voa aqui. O gancho não, o corvo voa. Agora ganchos voam. O cara é a lenda, né? O cara conhece 3 mil horas de jogo, acho que o gancho voa. O corvo voa ali. Então tinha um cara aqui, obviamente. Aqui ele vai tomar ali o hitzão como que não quer nada, mano. Já não deixa a Claudetinha, já consegue um stunzinho pra conseguir pegar a obsessão, tá ligado? Ok, vai. Vamos ganchar ele aqui mesmo. Fights. Ganchar ele aqui na frente do gerador que tá quase acabando, mas é a vida. Ok, dá um chutão e corre lá de volta, né, velho? Foda que, tipo, se eu não voltar no gancho, eles vão acabar o gerador, tá ligado? Não devia ter enganchado ele ali, velho. Dei mole, mano. Mas a vida tem dessa, né? Nós corre atrás. Confia que eu vou ganhar essa aqui. Confia, tem que confiar só. Essa que é a questão, tem que confiar, velho. Vamos lá, amiguinha. 360. Nem tentou. Ela deu 360 depois de tomar o hit. Não entendi essa mina, não, velho. Ok. Ela tá com chave na mão, isso é bem preocupante, velho. Isso é bem preocupante, de verdade. Agora eu vou voltar lá no gancho, velho. Senão ele vai acabar o gerador, não vou ficar nela não, que ali é um looping bom, velho. Aqui, ó, tá vendo? Vamos acabar já. Não acaba não. Ó, consegui, ele pode ter DS, né, não sei. Não, não tem DS, que delícia. Um pop agora, hein, nossa senhora. E o cara já morria. Mas é o quê? Eu não podia não ir nele, né, velho. Não podia não ir nele, de jeito nenhum. Cadê a Claudetinha? Que ela tá por aqui, velho. Ela tá querendo esse gerador que eu sei, mano. Ela tá muito querendo esse gerador. Ela sumiu, velho. Tem um aqui bem avançadinho também. Será que a mina tá aqui? É, tem alguém aqui sim. É a Claudetinha, ó. Que delícia, ok. Só que não é a que tá... Não é a obsessão, velho. What the fuck? Ela tá realmente aqui. Ah, não. É a obsessão sim. O que ela tá fazendo? Eu vou pegar mais tech com ela. Não sou bobo, né? Eu não sou bobo, mas se ela quer ficar parada, eu vou aproveitar disso, velho. Aproveitar aí, vou fingir que eu sou bonzinho aí. Eu sou bonzinho. Puf.
Eu esbarrei no botão, velho. Eu esbarrei no botão e perdi. Eu esbarrei no botão do hit e perdi a stack, velho. Eu sou uma lenda, mano. Eu sou uma lenda, velho. Meu Deus do céu. Ok, acabaram ali. A hatch nasceu aqui, ó. Rain, rain. Ela já morre também, mas é qualquer stun que a gente tomar, a gente já consegue voltar, velho. Essa aqui não der certo, a gente vai pra segunda mesmo e consegue os stunzinhos de lá, velho. Os stunzinhos lá e consegue as minhas moedinhas pra mostrar pra vocês o quão forte é isso, velho. O quão engraçado também é. Eu fico tipo 190% de velocidade, tá ligado? E é muita coisa de verdade, velho. Só cuidar dos geradores agora, eu sou bem rápido. Só que eu preciso tomar um stun de alguém, velho. Essa que é a questão, essa que é a questão, velho. Eu tomo um stunzinho, como que não quer nada. A rede vai ser onde tá então, né? Ué, alguém voltou pra cá, velho. Ele voltou pra cá, o cara deve ter Spine Chill, porque ele voltou e sabia que eu tava voltando, não tinha como ele saber, né? Dá pra me ver, mas não assim, tipo... Até ele me ver, eu teria visto ele também, tá ligado? Complicado é que os geradores estão um pouquinho longe um do outro, velho. Esse aqui tá longe dos dois lá. Aí é meio complicado, não sei se o cara voltou aqui... Pior que ele voltou mesmo. Ah, não, não voltou não, tá safe, ok, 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 ok. Vamos quebrar essa palhetinha aqui então, que ela é muito boa. Acabou que a gente nem quebrou a bemba da palhetinha, né, velho? Preço nível. Ok, vai. Ai, rastro, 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 é isso que eu quero, rastro na minha vida, obrigado. Ok, vai, vamos lá, Bill. Vamos ver quanto tempo eu fico em chase com ele, vamos ver se a mina vai conseguir acabar o gerador enquanto eu tô com esse Bill. Que ele me deu um stand, dá pra brincar ainda com o bagulho, tá ligado? Ele nem tá me olhando, ó, só ir reto. Ah, ele correu reto pra cá, meu Deus do céu, o cara me bugou agora. Ele não ficou na pallet, velho. Tá aqui pra cá, não sei... Ah, aqui tem pallet sim, ninguém gastou não, mas ele também não foi pra pallet, eu não entendi o que esse cara tá fazendo, velho. De verdade, meu irmão, não tô entendendo não, Bill. Vamos conversar, o que tá acontecendo, velho? Agora, não sei se esse Bill já morre, eu acho que ele não morre, velho. Acho que ele não morre, não. Tomara que não, vamos ver. Espero que não. Alright, ok, não morre, não morre, tá safe, tá safe. Precisava muito tomar um stun, velho. Impressionante. Será que ele vai se matar alguma coisa assim, ou a mina vai salvar ele mesmo? Não sei se ela voltou pra cá. Não, não voltou pra cá e também não tá nesse. Então ela tá lá salvando ele, obviamente. Quer ver agora, ó. Pim! Not today, não. Not today. Cálculo errado. Confia em mim, confia. Ela tá ali agora, ó. Será que não chega antes? Chega não, chega não. Ah, chega sim. Bloqueia, bloqueia ela, bloqueia ela. Pode salvar não. Bom, a boca agora ela vai só se matar, tá ligado? Ela só vai se matar só. Beleza, é bom conseguir um hit antes dela enganchar. De ela desenganchar o cara, que aí eu consigo trocar de gancho, tá ligado? O cara correu pra cá, correu, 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 e agora ele vai morrer, né, velho? Não tem como ele fazer nada aqui, é só seguir o rastro dele. Vem cá, amiguinho, será que ele tem DS, mano? Não faço ideia, velho. Beleza. GG, mano, caramba. Ganhamos, ó, vamos ver se ele tem DS, não, não vamos contar a vitória ainda, não? Isso. Se ele tivesse, ele tava feito, a hatch é logo ali, ah, não, é do outro lado do mapa, verdade. Ganhamos com o Wraithzinho, um dos mapas mais chatos que eu odeio esse mapa de verdade, mas conseguimos ganhar. Consegui mostrar pra vocês mais ou menos como é que funciona a velocidade disso, mas na próxima partida eu vou... Prometo pra vocês que eu vou conseguir as 3 stacks e conseguir rodar pelo mapa mais rápido e vou mostrar pra vocês o poder disso, de verdade, velho. Mas então é isso, gente. Bora pra segunda fucking partida. Ok, bora lá. Bora lá, mano, no Blood Fucking Lodge. Se eu não sentei, eu não sei quem vai sentar, velho, juro pra vocês. Droga, quase que eu consegui bloquear ele, velho. Quase que eu consegui bloquear ele. Ok, vai, amiguinho. 36, como que não quer nada, velho? Mandou o 36 assim, pay. Hello. A gente precisa tomar stun, meu Deus. Toma stun, toma stun. Aff. Tacou safezaço, mané. Eu vou voltar no gerador, não sou bobo, né? Sou boba, a menina vai ficar aqui rushando o bagulho. Ela não me viu? Ela viu, droga. Bloqueia, bloqueia, bloqueia. Ah, ela conseguiu dar a volta, que bosta. Tem que tacar. Ah, por que eu não tomei o stun, né? Por que eu não tomei o stun, meu Deus do céu? Ok, vai. Sabia, sabia. Ela tava me olhando muito pra pular essa palha aqui. Essa palha na nossa janela. Conseguimos, conseguimos pegar. Boa. Ainda bem que a gente arriscou o hitzinho. É nessa, agora vamos vazar. E vamos atrapalhar os caras fazendo gerador, que eu não quero ninguém fazer gerador não, velho. Riff sem ruin nesse mapa aqui vai ser bem complicado, mas bora, né, velho, bora. Mas só bora, meu irmão. Ok, hello, tudo bom? Vai dar burn em ninguém, não. Tudo bom? O que ela tá fazendo? 36?
Até parece, né, velho? Ela tá achando que eu sou Baby Killer. Ah, ela é obsessão, ok. Pera aí. Pay, beleza. Agora já ativa de novo. Beleza. Tá capaz de ser, obrigado, querida. Pode me cegar? Obrigado. Já perco mais uma tisa aqui com ela, ok. Agora volta nela aqui de novo. E agora, finalmente, perder mais de uma chase na vida. Eu tô muito rápido. Eu conseguiria chegar nela agora, tranquilamente. Ah, meu Deus, o que ela tá fazendo, velho? A lenda. Ah, ela deu mole, né, velho? Ela deu mole, pô. Aí pediu também, né? Tudo bem que alguém pode salvar lá na pallet agora. Não, tem ninguém não, tá safe. Ufa. Ufa. Ok, vai. Depois a gente pega esse 3T. Calma, calma que eu vou pegar. Confia, velho. Ok. Já acabaram o geradorzinho como quem não quer nada, né? Hello. Tudo bom? Oiê. Hitzão. Beleza. Agora vamos sair dele e vamos voltar lá no gancho, vai. Voltar lá no gancho, porque já vamos salvar ela. Eu vi o cara que a mina tá vindo por aqui, ó. Vai, pera, não tá? Caramba, eu vi alguém vindo, velho. Calma aí, cadê o cara? Tá correndo ali? Tá, vamos nele, então. Aí, sabia que tinha alguém aqui, velho. Pô. Eu não sou bobo, né, velho? Eu sabia. Será que não é espaço aqui, ó? Pei! Vai trocar gancho. Dá errado? Sei não. Aqui, agora eu vou fingir que eu vou pegar e derrubo a Nia, ó. Pô, Nia, peraí, né, Nia? Vamos conversar aqui uma coisa, vai. Ok, vai. Pô, Nia, acho que eu nasci ontem, né, velho? Beleza, vai. Agora nem vou pegar a Nia porque ela pode ter DS, então não vou nem perder meu tempo agora. Vamos já. Já nesse cara aqui, ó. Hello, amiguinho, tudo bom? Tudo bom, amiguinho? Agora ele pode virar obsessão. Ele deve ter dead hard, ó. Eu pe... Ah, pera. What the... amigo... Não, pior que, tipo... Eu não entendi, velho. Ele fez tudo errado, aí ele agora fez certo. Não faz o menor sentido, né? Pra você faz sentido? Pra mim não faz muito sentido, não. Não vai conseguir dar banho porque eu sou rápido pra Jojoba, querida. Vem cá, eu quero você. Não, pera. Quem é que tava no gancho? Ah, eu quero aquele cara ali, ó. Aquele cara ali tá suavaço. Ah, eu quero você. Não, eu quero... Meu Deus, eu não sei quem eu quero, não. Eu quero o cara machucado. Vem cá. Ah, pô, eu fiquei indeciso, mano. Era muito survival pra escolher, velho. Desculpa, mano. Eu peguei, não foi. Você pode alguém ter ganho com lanterna, mas não tinha não, tá safe. Tá meio longe também, né? Ok, vai. Beleza, amiguinho. Agora provavelmente já vão vir salvar direto. Porque tá todo mundo aqui em volta do gancho. Óbvio que tá, né? Eu não sou boboca, né? Eu não sou boboca, né, velho? Oi, amiga. Tudo bom? Tô aqui, ó. Aqui, ó. Eu tô mais eu, mais você, mais tu, mais eu, mais você, mais tu, mais eu. Vai ter que usar a janela. beitei ela muito agora. Ela jogou bem, só que eu beitei ela, tá ligado? Eu não fiz o que ela esperava que eu fosse fazer, tá ligado? É tipo isso. Ela não esperava que eu fosse fazer isso e eu fiz. Daí deu certo. Deu o dead hard ali, mas não teve mais como, né? Segunda dela já no gancho, beleza. Já corre aqui, ó. Vamos naquele David ali mesmo. Ah, vamos vir nesse aqui, né? Tá, eu só quero que ele saia do gerador, ok. Eu quero pegar mais stack. Agora eu quero ficar rapidão, velho. Agora eu quero ficar rapidão. É que essa build é mais pra meme, tá ligado? Tipo... Tu não tem tanta vantagem ficando rápido assim. Não tem vantagem, mas tipo... Oh, meu Deus, vou ganhar o jogo por causa disso. Não, não existe isso, tá ligado? Não tem como. Beleza, amiguinho. O bom do Wraith é isso. Porque quando eu fico invisível, eu já perco a... Eu já perco a chase. Então eu já consigo ganhar stack direto. Ok. Que é meio ruim, tu, tipo, tu achar um só vai perder um tempo nele, tá ligado? E... Tá ligado? E dá merda. Tipo, tu acaba se ferrando um pouquinho na partida. Ok, vai. Agora sim, abraço, amiguinho, fica com Deus aí. Vou procurar, olha isso, 3 stacks, olha o poder disso. Que amiga, vai acabar um gerador, mas eu vou pegar você. Nossa, ela conseguiu acabar, meu Deus do céu, é muita cagada, velho. Acabou na minha cara, pemba. Não vai conseguir, querida, desculpa. Não, today, não. Não vou nem nela, parece que eu tô com agitation com as 2 stacks. Beleza, vai. Vamos ver pra onde que ela foi, ela correu pra cá. Ok, vai ter que gastar cheque, querida. Beleza, hitzão como que não quer nada. Essa mina aqui já morre. Vamos pular aqui, ó. Acho que ela não ficou aqui não. Ficou não, não ficou aqui não, ok. Agora eu vou voltar ali no bagulho, porque o David é obsessão. Beleza, beleza. Pegar mais stackzinha com ele aqui, ó. Beleza. E agora eu vou ser esperto, ó. Pra conseguir uma kill, eu vou voltar nessa Nia. Entendeu? Meu Deus, ó a rapidez disso, mané. Pera, cadê a Nia? Tá aqui, ok. Tentar chegar aqui na... Aqui não tem mais nada que ela possa fazer. É.
Ela beitou, ela tem dead hard, uma pena que ela tem. Uma pena que ela tem dead hard, mas é que ela caiu, eu sou rápido pra jojoba. Eu não queria que ela pulasse pra não perder mais tempo, né? Que bosta, velho, ok, vai. Vamos conseguir uma killzinha agora. E a gente vai acabar perdendo isso aqui, não vai ter jeito não. Mas vou apostar mesmo assim, velho. Foi engraçado, tá ligado? Tipo, uma apostando engraçada, foi legal. Mas vamos ver se a gente consegue patrulhar, né? Os geradores estão foda que eles estão meio longe, isso que é complicado. Eu não sei o quão avançado tem algum gerador, tá ligado? É só ele rushar, eu sou um Wraith sem ruin, tá ligado? É muito fácil vencer isso. Ainda mais com uma build que é mais pra meme, tá ligado? Mas é engraçado, é muito divertido, ó. Tá os três aqui, ó. Mas eles não vão conseguir acabar não, tá safe. Essa mina já morre, eu vou nela. Ok. Ela correu volta pra cá, pode crer. Ah, ela não viu que eu tinha dado a volta, ia dar certo, velho. Que bosta. Ah, podia ter trocado a obsessão, né? Que merda. Deu mole agora, mas ok. A gente é rápido ainda com uma stack, mano. Vamos dar um hit nela e vamos voltar lá no gerador, que eles devem estar acabando lá. Deve ter voltado pra lá, né, provavelmente. Ok, vamos ver se ele voltou mesmo. Ele não voltou? Ah, ele voltou. Nossa, já vai acabar, mano. Tá doido, é muito rápido, meu Deus. Pior que ele não tá nem com caixa, hein, mano. Pior que ele não tá nem com caixa, esse catapembo, velho. Não tem mais pallet, tá ligado? Mas eu não posso arriscar, não. Eu vou ficar por aqui. Se eu pegar alguém e a mina vindo machucada fazer, dá bom pra mim, tá ligado? Não vale muito a pena eu ir nele porque ele não tá machucado. Mas se bem que ele pode voltar, né, pro gerador. Aí vai ser meio complicado se ele voltar. Vou ter que tentar dar um blockzinho nele aqui, ó. Ok, conseguimos, porque a gente é rápido pra jojoba, né, velho? Não tem como. Aqui ela tá com a pallet já, ok. É, vou ter que abrir mão do gerador, é, não vai ter jeito. Mas já acabou ali, não tinha como não. Ele tinha, pelo menos não tinha adrenalina, dead hard. Pegamos, nice. Beleza, velho, muito bom, mano. Ok, pena que eles vão conseguir se pra abrir o portão, né, não vai ter jeito, mano. Não vai ter jeito, meu irmão. Ok. Deixa eu ver, fala que eu não vi ninguém no barbecue também, né, velho. Não tem barbecue. O barbecue faz uma falta da jojoba, vou te contar pra você. Vou te contar pra você. Oiê, tudo bom? Tudo bom, querida? Que surpresa maravilhosa. Ela realmente pulou, velho. Ok, conseguimos baitar ela aqui, só que foda que ela vai... Eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar pra cá pra ela não ter a pallet, tá ligado? Agora eu falei que vou pular aqui e agora eu vou voltar pra cá, ó. Pronto. Ah, e ela foi pro portão, pode crer. Será que tem gente no portão? Porque se tiver gente no portão, ninguém tá ali pra salvar, tá ligado? Ah, ela não vai conseguir a tempo, não. Só se tivesse dead hard, mas ela não tinha dead hard. Ok, amiguinha. Nice. Eu quase fiz merda. Eu quase fiz merda, mas não fiz, tá ligado? Eu quase fiz merda, mas não fiz merda. Ok, vai. Talvez a gente consiga 3 kills ainda, hein, velho. Vamos ver se a gente consegue 3 kills. Será que ele vai relar o cara? Se ele relar o cara, não vai ter como fazer 3 kills, não. É, ele conseguiu. GG, tá. Mas conseguimos 2 kills, tá ótimo, velho. Pô, pelo amor de Deus, né? Eu posso, talvez. Pera aí, calma aí. Calma aí. Ok, calma, calma. Vamos vir nesse cara aqui. Agora, é, não tem como não. Pera, vamos ver se tem como. Calma, eu acho que tem como. Meu Deus. Meu Deus, eu acho que tem como. Pera aí. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Body blockers, body blockers. Yes. Calma, ele tem dead hard. Ah, ele tem dead hard. Não, dead hard, chato, pacachito, velho. Caraca, mano, foi muito quase, cara, o Dead Hard salvou ele muito, velho. Não acredito, mano, ia ser tão lindo, ia ser tão incrível, velho. Ah, não, mano, mas foi muito boa essa partida, de verdade, velho, tá lá, mano. O Riff é um que ele é fraco, mas é muito divertido usar algumas builds com ele, é bem legal, mano. Então tá aí, gente, espero realmente que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Duas partidinhas com o Riff, com essa build bem legal, bem divertida de usar, espero realmente que tenham gostado. Me diz nos comentários se vocês querem que eu traga mais vezes essa build com ele, que eu acho que é bem legal, bem divertido de ver e de jogar também. Enfim, fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscreve no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo você no próximo vídeo. Um abraço. It's been a while since I could hold my head up.